uns caras aí que é filha da puta mesmo, viu? É, o cara vem com o bairro de um farol alto do caralho pra ver a gente. Ai, eu meto o farol alto mesmo. Espero o cara passar por mim. Vou bem no retrovisor dele. O cara se tocar, mano. Pau no cu do caralho. Desculpa o palavrão, hein, rapaziada, mas é os caras não se enxergam, cara. O cara não se enxerga, mano. O cara não tá vendo fora alto. Nossa, cega a gente, cara. Ela bate no negócio que vai no olho da gente. Tá ligado? É, desculpa o palavrão aí, mas... Ah, mas dá um nervoso, cara. É isso aí, rapaziada. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Valeu, fui.